I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the banner. Legacy. Esse motorista é mais um do que tá parido. Beleza? Credo, como está frio aqui.
Olá, Mutora. Beleza? Parece que estamos entrando no freezer. Olá, tudo bem? Oi, tudo bem?
estão lá no Gorda, beleza? Olá, tudo bem? Que frio. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem?
Oi, gostoso. Olá, tudo bem? Olá. Hello.
Oi, gostoso. Tudo bem? Oi, tudo bem?